ficou no mano a mano, hein? Ó, o João, bem o João, né? Preciso, João. Aí o Saulo de novo pro João. Contragal, foi pro mano a mano, são dois contra um. Vem chegando, vem levando por ali o Pacajus. Recupera o domínio limpinho no campo defensivo, equipe do Ferroviário. Camisa número 11, que é o Carlos Yarley. Vinha chegando por ali, recupera o domínio, João Kaique. Nicolas passou ali do Kaique. Por baixo, bem o zagueirão da equipe do Ferroviário, Kaique. Ele faz o passe ali com o Kaique. Tome lançamento, olha lá o Alan. Buscando o Riquelme. Chegou o zagueiro ali protegendo o João Kaique. De bola agora com o João Kaique. Abriu sozinho, pedindo a bola mais à frente ali o João Lucas.